Volta com o Vale Urgente. Hora de dar um recado para você que quer ter, né, a facilidade de fazer seus exames e quer sair das filas do SUS. Quem precisa passar por médicos, bons médicos, e pagar um preço justo que cabe no seu orçamento, notícia está aqui. A novidade está aqui. Clínica Médica Consulta do Povo, que chegou a São José dos Campos para inovar e facilitar a sua vida, trazendo grandes especialistas para atender você e toda a sua família, além de fazer seus exames e vacinas tudo em um único lugar. A Consulta do Povo possui equipamentos de última geração, como ultrassom, raio-x digital, o ecocardiograma e todos os exames laboratoriais. E você não pode perder tempo, viu? Faça agora o seu agendamento pelo site www.consultadopovo.com.br ou pelo telefone 12-3904-9060. Lembrando que agora você também encontra dentistas à sua disposição no Consulta do Povo. Aproveite, não deixe para depois, que saúde não dá para esperar. Os moradores do bairro Tom Jobim estão com problemas para serem localizados. Por quê, Prodígio? Pois é, Tony, a rua Manuel Araújo dos Santos, ela não aparece onde deveria aparecer. Isso causa transtornos para os moradores, como divergências de endereços e nas escolas da região. Só para eu entender, a placa está errada, o nome da rua está errado ou esse endereço não consta? Pois é, Tony, está uma verdadeira confusão por lá. A moradora mandou um áudio para a gente, a dona Maria Lúcia. Vamos conferir. Vamos lá. Eu estou reclamando porque faz 5 anos que eu estou tentando uma vaga para o meu filho na escola Lúcia Pereira, só que eles falam assim que o meu endereço não abrange lá a escola para eu conseguir a vaga para ele lá. Então, recentemente, eu observei que a prefeitura colocou uma placa aqui, né? Aí eu peguei, munida do endereço, fui até a escola e falei: não, eu quero atualizar o meu endereço porque agora já existe o nome da rua. Fui lá, atualizei o meu endereço e fiquei no aguardo. Aí a responsável pela escola lá me retornou esse contato, me informando que esse endereço não está cadastrado no correio, nem lugar nenhum, e que é para mim procurar a prefeitura para eu poder estar atualizando esse endereço lá, fazendo essa reclamação, para eu poder constar o meu endereço. Eu não tenho obrigação de fazer isso. A prefeitura colocou a placa aqui, já tinha que estar no sistema. Então, tipo assim, essa é a minha reclamação. Concordo com a senhora. Cabeçudo foi quem não cadastrou isso, que no caso a prefeitura. Eu não sei quem foi ou quem é o responsável por isso. No caso, Tony, ela mora perto da escola e não consta no sistema, então ela não consegue botar o filho na escola, mesmo morando perto. Agora, me responda quem foi o cabeçudo que fez essa lambança. Eu estou aqui para mostrar isso. E esse programa elogia quando tem que elogiar. Mas quando o cara faz uma lambança dessa, pode ser quem for. Cabeçudo, presta atenção no que você está fazendo. Né? Se não existe isso aqui, como é que vocês colocam a placa? Vamos dar uma verificada nisso? Amanhã, procura quem é o responsável de colocação dessas placas, que eu vou buscar detalhes disso. Certo, Prodígio? Perfeito, Tony. Só que amanhã não dá. Amanhã é sábado, né? Eu tô querendo trabalhar direto. A minha vida, eu sou um cara a trabalho. Bom, e cadê aquela história do Facebook que a gente ia fazer um auê aqui colocando e todo mundo reclamando? Tony, eu mando mensagem no Facebook, o Prodígio não faz nada. O que você fez a respeito disso? Vamos conferir agora no Facebook, Tony. Muito bem. Tá, bom, agora no Facebook. Eu não sei se eu vou conseguir ler aqui. Já que o assunto é UPA, eu gostaria de saber da Prefeitura de Pindamonhangaba o porquê da UPA do bairro Cidade Nova, que já está em obras há mais de 3 anos e até agora não concluíram, não fizeram absolutamente nada. E quando isso, enquanto isso, o povo dos bairros adjacentes ou nas proximidades sofrem com a falta de atendimento na sua própria localidade. Quem que mandou isso daqui foi o Cristiano Rodolfo, de Pindamonhangaba. Tá aí, você pode enviar suas mensagens. Como faz para participar disso, Prodígio? Tony, é só entrar na nossa página no Facebook, valeurgente.com/... perdão, ao contrário. facebook.com/valeurgente, Tony. Eu coloquei o Vale Urgente antes, olha. Muito bem. A gente tava indo tão bem, mas vamos acertando aqui. facebook.com/valeurgente, Tony. É só entrar lá e deixar uma mensagem pra gente. Essas que estamos lendo agora foram mensagens que entraram depois da matéria de ontem a respeito da UPA do Alto da Ponte, Tony. Muito bem. Deixa que depois eu puxo a orelha do Djalma. Pode deixar. Isabela Vando, de onde? Bom,
Isso, quando tem médico, Tony, ela diz, né? Essa pessoa diz. Dá uma vergonha à saúde de São José dos Campos. Volta para cá o caso, viu? No Parque Interlagos, a UBS de lá não tem o atendimento básico, né, de remédio, e fora que os funcionários, parece que a gente está pedindo favor para eles, é o que diz aqui a Isabela. Acham ruim quando a gente faz uma pergunta. Quando os remédios vão chegar? Parece que os funcionários ficam bravos, né? Remédios de pressão que falta sempre, constantemente, é o que diz aqui a Isabela, participando conosco através do Facebook agora. Se você não quer virar notícia, não cometa crime. Tenham todos um bom fim de semana. Vem aí, Solange Moraes, a gente volta segunda-feira.